Razak Manik está agastado com a demora da finalização da rua Estácio Dias. O edil dá prazo ao empreiteiro para entrega imediata da obra, cuja data de entrega já praticamente findou. Foi nestes moldes que o edil da cidade de Maputo reagiu na manhã desta quinta-feira, depois de visitar as obras de reabilitação da rua Estácio Dias. Razak Manik não gostou do que viu. Cuidar com aquilo que estamos a fazer. Não é correta a forma como estamos a trabalhar. Não é correta a forma como estamos a trabalhar. E fiquem a saber que, como Conselho Municipal, não estamos satisfeitos. Neste primeiro contacto com o empreiteiro, Manik disse que irá reunir com a contraparte para exigir esclarecimento sobre as razões do atraso na entrega da obra. Não, o que vamos fazer neste momento é visitarmos a obra. Eu acho que é a obra que está parada, não está. E não há sinais, pelo menos os primeiros sinais. E é preciso sabermos que são munícipes que vivem nesta rua. Não é simplesmente uma passagem. Isto não é uma estrada nacional. Nós temos aqui casas, conforme vocês podem ver. A entrega está inicialmente prevista para março. Entretanto, neste andar, continua sendo uma incógnita, uma vez que tudo está atrasado e no local as máquinas roncam muito de vez em quando. Nós vamos nos pronunciar e a primeira medida esta é... Vamos conversar com o empreiteiro, não é? Para que sejam flexíveis. É o primeiro encontro que fazemos, embora desagradável pelas condições em que a via se encontra, e vamos ter que correr para encontrar soluções flexíveis. A demora na entrega da obra já preocupa os moradores daquela rua. Talvez isto vá andar, porque não mostra pernas para andar mesmo. Esperamos que exija o empreiteiro para que realmente cumpra com as cláusulas contratuais, porque isso não nos deixa à vontade. É verdade. Muito agradecido pela presença. Moro aqui nesta rua. Sim, sim, estou neste prédio aqui. São mosquitos e são águas estagnadas, conforme pode testemunhar. Os moradores estão mesmo mal com esta situação. Por sua vez, o empreiteiro da obra disse que a inquietação do edil é uma questão de percepção, olhando o tempo de arranque e de entrega. É uma questão de percepção em relação àquilo que está sendo feito aqui no terreno. Nós temos essa obra que começou no dia 3 de julho. Eu ouvi algumas pessoas já falarem de atraso, mas seja uma percepção talvez não muito correta, porque a placa de obra fala de término no dia 3 de abril e nós hoje estamos a 29 de fevereiro. Importa realçar que as obras iniciaram no dia 3 de julho de 2023 e deverão ser entregues no dia 3 de março de 2024. As mesmas estão avaliadas em 11.928.893,50 centavos.